aqui saindo de São José do Seridó, com destino a Caicó, para mais um pedal. É um pedal. As bikes. Pedal. Quase que surpresa. Vamos chegar lá ou daqui para lá é que nós vamos decidir. Destino a Ipueira, passando por São João do Sarrugi. Com largada, largada não, não é competição. Com saída do Itães, ou então Serra Negra do Norte. Possivelmente, se for pra Serra Negra, a gente vai dar uma entrada em Timbaúba, né? E é caminho. Vamos decidir isso aí, vamos consultar o oráculo. É um bom pedal, bom pedal. Estamos indo mais pra Caicó, que é pra. Já cai na vivência de partir de Caicó os pedais ou de Acari, para evitar essa RN aqui. Essa RN tá com muito buraco, é muito perigoso, muito arriscado trafegar nela, porque os carros vão desviar dos buracos e já sabe como é, ciclista, né? Vai dar certo. Olha, bike ao extremo, na dor do pedale. Salve galera, estamos aqui na no Itães, em Caicó. Um cafezinho aqui pra partir pra São João do Sabugi, aqui no Bar de Cafuringa. Tá aqui a nossa amiga Cássio, uma ferrão de São João do Seridó. São João do Sabugi e Ipueira. Dá uns 47, se eu não me engano. Vai dar certo. Bom local pra descansar, pra dar uma relaxada. Aqui que eu passo de costinha. Uma bike nova dele. Vamos dar uma fumada na bike nova dele. Ele mandou uma mulher lavar uma calça que ele tinha. Aí tirou o escorpião do bolso. Aí comprou uma bicicleta que preste. Né? Uma mostrando na bike dele aí. Bike nova dele aí, ó. Uma aquela extreme. Show de bola. 29. Agora uma bike à altura do ciclista, bike muito boa, tá dando cor em mim direto, eu tô atrás dele direto, caminho todinho, só atrás, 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 vai dar certo. Me encontro aqui na Barragem das Carnaúbas, São João do Sabugi. Barragem show, viu? Guardado ali, vamos fazer um relaxamento nas pernas. Vamos dar uma caminhada pra ver aqui o setor aqui. Barragem. De novo, com gravador que eu não conheço. Aproveitar pra dar uma estrada nas pernas, uma alongada. O parceiro ficou lá em cima que não gosta de fazer isso, sabe? Tipo de aventura. E dar uma voltinha pra conhecer o terreno. Show, viu? Um lugar muito bom. Forte, resiste. Vamos dar uma conferida aqui. Então, já foi arte do ser humano. Pelo menos eles deixaram o lixozinho guardado. Assim, tá bom. Show. Olha o sangrador ali, ó. Com porta. Tá com porta. Vai aparecer mais. Vai aparecer mais. Vamos lá. Consegui. Show lindo lá fora. Grande. Uma sorte agitada de sangria. É um show à parte. Pega, pega.
Vai lá, pega, pega. Ao fundo, os cantos, o canto da Juriti. Show de local. Se tiver sangrando, de fogo, vem aqui dar uma olhada. Muito bonito. Serra, que não sei o nome, mas é em São João do Sabugi. Show. Pô, cara, tá bom. Quase 30 quilômetros, meu parceiro. Rapaz, eu vou nesse jeito. Você tá ali atrás. Muito bom pedal. Show. Pedalzinho tranquilo. Uma boa, sem estresse, legal, na tranquilidade, na manha. Valeu, encontro aqui em São João do Sabugi, dando continuidade à expedição Seridó, passando aqui, eu já matei, já registrei, agora vamos dar uma voltinha aqui na cidade para seguir viagem para Ipueira, aqui no Coreto. Show, tá passando show, assim que você pode. São João do Sabugi, mais uma para o Bike ao Extremo. Valeu. Olha aí. Será que tava aqui direito? Tá um show aqui, viu? Ipueira. Seja bem-vindo ao Copo de Ouro. Show, viu? Copo de Ouro. Copo de Ouro. Agora tem que achar esse copo de ouro aí. Vai dar certo, né? Tem que achar, né? O copo de ouro. Olha aí que massa. De ouro. O parceiro lá. Show de pedal. Próximo a Ipueira. A última cidade do Rio Grande do Norte, onde sentido a Paraíba.